Olá, essa daqui é a máquina de costura Overlock Industrial Costur ponto cadeia 4 fios, modelo C747D. A máquina Overlock ponto cadeia Costur possui motor Direct Drive integrado ao cabeçote, que proporciona até 70% de economia na energia elétrica. Possui também esse painel de fácil acesso para aumentar ou diminuir a velocidade conforme as necessidades de cada trabalho de costura. A Overlock ponto cadeia Costur também já tem no seu painel um botão para ligar e desligar a iluminação LED e esse outro botão para escolher a agulha dentro ou fora do tecido.